O DEIC é um departamento estadual de investigação contra o crime organizado. É o departamento ao qual eu faço parte há 27 anos, dos meus 28. E hoje eu acho que é uma das épocas mais fortes do DEIC. Ele está com as pessoas certas, nos lugares certos. O delegado-geral de hoje é uma pessoa que eu acompanho desde os primeiros dias de polícia dele. Nós crescemos junto na polícia aí praticamente. E o diretor do DEIC é a mesma coisa. Então, eu tenho muito respeito pelo pessoal da investigação lá do DEIC, porque eles trabalham arduamente, sem ver horário, muitas vezes sem ver os filhos, sem ver a família, para conseguir resolver um caso, e a gente vê a empolgação deles, do mais baixo, do carcereiro do DEIC, ao diretor, a felicidade que eles têm quando conseguem resolver um caso que tira criminosos perigosos da rua. Nós fomos acionados pelo diretor do DEIC, que está próximo lá das divisões de investigação. Quando recebe a notícia de um caso mais grave, faz o nosso acionamento para prestar o apoio às delegacias nos crimes mais graves, onde existe uso de explosivo, onde existe uso de armamento mais pesado e de pessoas mais perigosas. É um cara só? Um alvo só? É um cara só, cara. Só que é uma... Favela? É Capão Redondo, Jardim São Luís. Ah, passado. E pra gente fazer logo, porque começa a muvucar, diz que é embaçado ali. E o papel? O papel de... Vamos dar uma olhada. A priori, eu escolho o time que tá de plantão. Seja ele qual for, qualquer um dos três times são muito fortes. Eu tenho um pessoal bem eclético no time. Pessoas muito fortes. Pessoas ágeis, pessoas com conhecimento técnico, com conhecimento de táticas especiais. Então eu confio muito no meu grupo. Eu já recebi até dura dos meus chefes falando: pô, você não precisa ir em todas, mas eu vou em todas, pelo menos na maioria. Eu gosto de estar na linha de frente. Eu sei que eu dou força para o meu grupo, que eles se sentem fortalecidos com a minha presença. Mas dependendo do número de bandidos, dependendo da ocorrência, se ela for se prolongar por muito tempo, eu aciono o grupo de sobreaviso e às vezes, não raramente, eu aciono os três grupos, dependendo do tipo de ocorrência, para a gente estar com força total, para a gente sempre ganhar. A intenção é a gente ganhar, nós vamos ganhar sempre. Hoje, com a graça de Deus, aí vai ser mais um dia de vitória para a nossa Polícia Civil aí. Vamos tentar capturar um indivíduo criminoso, ladrão de residência, perigoso, numa região perigosa de São Paulo, aí do Capão Redondo. O alvo, eu vou distribuir para todos aqui a foto dele e um croqui do local, assim como a foto da residência, que a gente acredita que ele esteja. A gente, então, já partiu lá para o seguinte, o Thomas e o Júlio, eles entram por trás, né, que dá para correr esse muro. Na hora que a gente parar, a viatura deles vai para o fundo, já entra ali, já pula o muro. Então, se a gente tiver uma dificuldade para sair ali, pelo menos eles já estão ali garantindo a nossa. Vocês vão entrar, vamos esperar vocês entrarem, até não ter como cruzar. A gente domina a parte de trás. Beleza. A gente vai lá pra frente se equipar, numa exposição. Vamos, eu vou sair da mão agora, só esperando. Beleza. Aqui a gente tá indo pro extremo da Zona Sul. Antigamente era muito difícil o policial chamar o GER para fazer um cumprimento de mandado. Ele se achava preparado bastante para cumprir sem
tem a necessidade de um grupo especial. Hoje as coisas ficaram diferentes, as coisas estão mais perigosas. Nosso diretor, para preservar a vida dos policiais, ele exige que o GER vá, principalmente nos mandados mais perigosos, dos elementos mais perigosos, em que existe a notícia de que já trocou tiro com a polícia, de que tem um armamento mais pesado dentro da casa, dos que usam granada ou algum tipo de explosivo. Essa é a rua. É a Derbal. E agora? Vai indo. Vai ser estreita, com certeza a gente vai ter que andar. Mas é que eu não posso parar outra viatura. Ah, tem uma viatura. É, eu sei, mas não vai dar pra passar. Pode pular, tá? Falei que eles apartam. Não, vai. Foda-se, para aí mesmo. Deixa eu estacionar aqui. Aí pra dentro. Tem casa do lado também. Fica esperto que o senhor aguentou lá atrás, tá? A gente entra, domina o local e, após o local totalmente dominado, o pessoal da investigação entra e procura tudo que for importante para eles da investigação. Computador, telefone, coisas que eles sabem que foi roubado, como malote de banco, ou se for em condomínio, coisas que foram roubadas no condomínio, que eles têm notícia. Uhum. E a gente sai do local e dá segurança para que eles consigam fazer da melhor maneira possível o trabalho deles. Olha a mão! Vem pro corredor! Vamos pra cima! Fazer fundo! QSL, qual o final? Ele foi reconhecido num assalto de uma residência, em que ele agiu com muita violência, inclusive agredindo uma criança de 13 anos e agredindo um senhor aposentado também.
E deve ter mais alguns outros assaltos aí, porque não é o primeiro que ele faz aí. Só falta agora começar a levantar as vítimas aí e tentar agora com a investigação levantar o resto dos parceiros dele aí pra gente prender todo mundo. As coisas que estão sendo achadas aí na casa dele não condiz aí com o estilo de vida que ele leva aí. O cara foi efetivamente preso, sem ofensa de resistência, sem nenhuma lesão, né? Os populares não foram incomodados além do normal. Já deixei uma via de mandado de busca e de prisão com quem de direito, então foi bem sucedido. Porque o Ger traz pra gente essa tranquilidade tática, toda essa questão da invasão, com cuidado, com cautela, tanto para os policiais quanto para os moradores. Isso tem que ser feito com bastante preparo, bastante técnica. Então é fundamental a presença do Ger. Cara, eu cheguei onde eu queria estar. O Ger, pra mim, é o auge de um policial operacional. Ser chefe do Ger, pra mim, é uma honra. Eu fico muito feliz em ser chefe do Ger. Eu espero que essa geração que a gente está formando de policiais aí, um dia eles estejam no meu lugar. Eu acho que tem que ser do Ger, tem que ser uma pessoa que tem experiência, que já está aí há algum tempo. Meu sonho é deixar um lugar melhor para meus filhos, fazer da cidade um lugar melhor para meus filhos e para o filho dos outros. Para todos eles, deixar uma cidade melhor. Talvez eu não consiga, mas a minha parte estou fazendo. Os policiais do Ger também estão fazendo a parte dele. Esse é o meu maior sonho, deixar São Paulo um lugar melhor para meus filhos e para a família dos outros também.